Bem-vindo ao canal Race de Verdade, o famoso Race Channel, como vocês já sabem. Estamos aqui com uma belíssima BMW M2, motor N55, um carro 2017 aí, da mesma geração de motores da M135 e 235. Tem algumas diferenças da 235 e 135, já vou explicar para vocês. E essa aqui, inclusive, está com um pedigree original. Tem uma preparação que eu já vou falar para vocês. Mas antes de entrar nesse vídeo, já deixa o seu like e se inscreva no nosso canal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, é aqui que você vai encontrar o mundo race de verdade, meus amigos. Bom, galera, essa BMW original é um motor N55, 6 cilindros em linha, turbo 3.0. É um carro que original tem 370 cavalos e o câmbio dela é DCT 7 marchas. Então, bora falar um pouco do carro para vocês. A M2 em si, ela tem a tração traseira, ela é blocada, as rodas traseiras, ou seja, elas giram juntas, enquanto a M235, tem até uma ali que a gente acabou de gravar, não é. Ah, o câmbio, por exemplo, da 235 e 135, é um câmbio ZF8, essa daqui é um câmbio DCT 7 marchas, dupla embreagem. As rodas já são maiores, né, do que delas lá, e os freios também, já os freios da série M Performance. E ela está usando os pneus Continental na medida 245-35, aro 19. Na traseira, 275-35, aro 19. Linda configuração do carro, né? Esses lips em carbono aqui também, paguei um pau. Na dianteira aqui do carro também tem uns lips em carbono. Isso foi colocado como um upgrade, né? Um outro detalhe que eu notei, quero que vocês comentem aí abaixo se vocês gostaram, são essas detalhes aqui atrás da grade que foram pintados de azul também, né? Então, vamos abrir a usina aqui do carro, o capô. Mostrar para vocês. Galera, como eu falei para vocês, esse carro original, ela não está estoque, né? Mas eu dei um parâmetro do que ela vem em performance original. E ela está estágio 2. Foi feito lá com o Netão da Eurotuning. Vou dar um abraço pro Neto também. Está com o intake da Burger. Não tem área de alimentação nenhuma. Ou seja, Port Injection, WMI, bomba, né? Upgrade não tem. Está 100% estoque. O que ele tem realmente é o inlet, que é o que ele me disse, que para mim parece ser original, se fosse o inlet aqui teria, não, é o em alumínio, tem inclusive da marca FTP, mas o que ela tem mesmo é um charge pipe. Charge pipe, inclusive, é um problema crônico, esse par de alumínio, que elas vêm em plástico e até original estoura, né? Outro detalhe, está com um upgrade de intercooler, não soube me dizer a marca, pois o proprietário pegou o carro faz 2 semanas e não soube me dizer a potência. O que ele sabe é que é um carro que está 100% na gasolina, não tem mistura e não tem parte de alimentação no carro. Então tá uma mapinha bem base para se comparar aí com exatamente a 235 que gravamos agora para a doca. Tem algumas coisinhas a mais. Então, galerinha, sem mais delongas, bora para o que interessa. Vamos ver aí o que, que esse carro vai fazer no 100-200 e acompanhe até o final do vídeo para vocês verem qual posição ele vai ficar para comparar com outros carros. O que chegou lá? Olha lá, dá uma olhada. Olha a peça. H. Carreirinha do Psy. Oms. O cara vem estragar minha gravação aqui, velho. Que cara, falta de respeito. Já deixa o like nesse vídeo, merece. Ia, velho. Que isso, irmão? Você filmou ele ali? Ou você ficou filmando minha cara? Nossa, como é que escapa? Deus me livre, velho. Vamos olhar essa porta-mala aqui que não tem dali, hein? É assim que chega no meio da gravação.
Mano, aqui, ó. Aí, ó, carro sem WMI montadinho, é assim que vamos passar. Então, bora pro que interessa, valeu. Um detalhe que eu não falei, lembrando da G8 até, inclusive, tá com as ponteiras feitas, tá? Tem que só dar um pipe. Vamos ver o que, que essa beldade vai fazer. Então vai, rapaziada, hora da verdade. Vamos ver o que esse M2 vai fazer. Tá na mó zoeira aí da gravação, velho. Que causada que o Sai deu agora. A Porschinha. Ó, o carro tá com mais de meio tanque. Fazer uma saindo parada e um rolling saindo de terceira marcha, essa é a ideia. Legal acabamento em alcântara aqui, carbono. As costuras em azul do carro, muito legal. Fica aqui, irmão. Manual. Então vamos fazer uma de terceira. Caraca, que louco! Olha o turbo flutter do carro. Vou fazer uma voltando aqui de terceira, vai. Fez uma saída de terceira marcha. Vamos deixar o carro resfriar um pouco na volta. Voltar de boa. E medir mais uma. Deixei passar de 6 mil giros ali a rotação. Foi um vacilo, tem as turbinas menores. Esse carro eu tenho que trocar um pouquinho antes. Acho que a 6 mil cravada ali já tá bom. Mas de qualquer forma tá aqui, print. 10, 1, 100 a 200 dela. Ó, o DA tá 1428, altitude 619 metros, 33 graus, tá muito calor. Este motor aqui sofre demais com alta temperatura, meus amigos, vocês não têm base disso. Tinha que estar um pouco mais fresco, era mais uma puxada em seguida da outra que nós vamos fazer isso agora. Vamos trocar em 6 mil saindo de terceira marcha de novo. Foi. Como é que melhorou o tempo? Tá aqui, meu play. Fiz uma passadinha assim melhor. 9,7. Print now pra vocês. Resfriar um pouquinho o carro. Então vai, print now 9,7. Legal. Vamos tentar fazer uma voltando agora. Tentar mais um 100, 200 aqui, voltando. Uma em seguida da outra, sem resfriar o carro, hein, meus amigos. Nossa, só o filtro, cara. Foi. 6 mil cravado, trocou. 6 mil cravado, trocou. E deixar de quinta marcha da 200. 9,75. Esfriar um pouco o carro. Print now aí pra vocês. 975. Delícia de carro, cara. O legal das BMW são isso, né? Traseira blocada, vai escorregar pra brincar. Vamos ouvir o barulho do filtrão.
Carrinho delícia demais, você tá maluco, velho. Então é isso, rapaziada, 9.7 no 100 e 200, acho que eu vou finalizar esse vídeo. NT Racing, olha a Redline, ferramentas relógio do mecânico, seguros é Infinity Seguros. E é isso. Então é isso, rapaziada, vamos finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, deixe nos comentários se você tem uma e quanto que você já conseguiu fazer. Vocês têm uma base aí, o que, que tem um carro de preparação. Não é o tudo que dá, mas tá legal o resultado. Ah, o foco num carro desse aqui eu teria brincando, que é pra diversão, né? E dê uma olhada como que foi as passadas de 100 e 200. Olha o pneu, o que que aconteceu, ó. Meu Deus do céu. Eu medi no 100 e 200 dos carros com o pneu acabado aqui, ó. Nossa, não tem mais pneu, velho. Você viu isso, Theo? Olha o cara mijando lá. Então é isso, tamo junto. Fiquem agora com o ranking. Fiquem com the next video. Obrigado por ter ficado até o final, já se inscreve e deixa o seu like. Não deixe de seguir a loja Racing 200 para você andar no kit Racing de verdade, fechou? Ah, Theozinho. Então partiu, meu play. Filmou bem a GoPro. Filmou, você filmou vai pra também. Cima. Oh, você é um parmito, hein? Esse channel. Eu medi no 100 e 200 lá, hora que eu vi os pneus tudo acabado, velho. Já era. Você tá doido. Vamos voltar pra casa. Vamos pra lá a graminha ali, ó. Tamo junto, rapaziada. Valeu.